Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clica também no botão de notificação. Cidadão Nainhat nebe mate e a sala isolamento Veracruz, possibilidade infectado ou variante Delta COVID-19. Coordenador Pilar Seti Nilton do Carmo da Silva Hateteng, cidadão Nainhat nebe mate ne, nha amostra haruka ona Bahia Austrália, hodi halo teste. Mai betur Nilton, possibilidade sirane hetan variante Delta, tamba dadaun ne, variante Delta tama ona iana saune. Nilton explica cidadão Nainhat nebe mate ia sala isolamento Veracruz ne, nain tolu mate ia lorong Sanulu Resin 5, no ida mate ia lorong Sanulu Resin 9 ne. Lorong Rua Ikus, Josei, nomos Ohim, itamos ia kazu obitu, amutuk Nainhat, Josei, nain tolu, ida ia dader, nomos Rua ia Kalang, ida Vale o endereço, mas escuta então, estamos com total paciente na Nainhat. Em relação à Delta ou variante Celo, estabelece pontos ida, estabelece evolução caso, agora macas los, número segundo, estabelece a história epidemiologia e kita beli yang kata iya possibility, habis repeti kata iya possibility. My bay atau confirma lolos kata nia tipu da virus ne rasik tipu delta atau tipu siraselu idane itu tengki halo sekuensia genomika. Sekuensia idane anda sang kita tene kata sidau iha itanyarain. Kita tengki manda ninia sampel baia Australia. E pasien tena intolu nebe ma oeng hau dia mate sira neho tu foeng baisa iha dia 14 mai leteng. Antama tatu du katak itu wah kita sida poti sampel rumah nebe telori sida keluar baia helior. Ane be dali datang. Base ya ba evolusion kasu ba iha situasi epidemiologia itare katak ya Laos di Tihe Dili, Hermera, i nomos ya di munisipu Siraseluk, taremos iya movimento, neve tabel dia kata posibilidade iya. Resultado sequência são genômica confirma variante preocupante Delta Daytona iya comunidade Hermera Nialet, Liuliu iya Glenu, Hermera Horailaku. Tuir publicação Centro Integrado de Gestão Crise nota kata possibilidade bot variante Delta circula mos ia município nebe número caso saima casa ne Sandili, Covalima, Raiua, Bobonaro, Ainaru, Aileu, Baucau, Nolikisa. To horas ne Timor Leste resista caso confirmado cumulativo COVID-19 a mutu Rion Sanulu Resin Rua Liu, caso recuperado Rion Sanulu Resin, caso ativo Rion Rua Resin, caso mate tolu nulu resin tolu, no cidadão nebe mak positivo ho variante Delta a mutu Sanulu Resin Hitu. Efizenia Babo, Lamberto da Silva, ZMN.